Tem peixe na linha. Já tem peixe na linha. Aí, ó. Aí, gurizada. Ó, uma graúda, hein? Uma graúda, hein? Rebocou o caiaque. Na natural, ó. Errei. Graúda emoção. Graúda emoção de pegar atrair. Que tamanho. Só são braba. Só são braba. Para, tchê. Fica na tua aí. Graúda é a emoção. Voltamos pro ponto. Eu tô tentando achar a vó de vocês. Não, mas ela é maiorzinha assim, ó. Olha aí. Azulada. Mas só tá vindo as netinhas. Só tá vindo as netinhas. As vovozinhas não estão querendo aparecer, tio. Não sei onde é que elas andam. Deve estar no bingo. Vamos de novo na naturale. Gaio. Nem tudo que pesa é peixe. Nem tudo que pesa é peixe. Mas cadê a avó de vocês, gurias? Onde tá? Sujeira. Correndo natural, gurizada. Correndo natural, gurizada. Pegamos. Aí. Mais uma. Mais uma no natural. Já que a irmã de vocês deu a vida hoje, no mínimo tá me dando diversão extra. É bonito também, cai na água, ela boca e corre, tem que deixar correr bem para fisgar, é outra pescaria, né? Aí. Isso aí tá com a dentada, ó. Olha aí, tudo mesmo porte, ainda não apareceu a vovó, vamos atrás da vovó. Natural. Mais um. Ai, um pedaço pra ele.
mais uma. Olha, já correu. Botou na boca, hein? Tá natural, ó. Tá natural, ó. Ah. Toma! Que baita animal, olha aqui. Sei nem como é que fisgou. Nem estragou a isca. Um anzolzinho 4/0 ainda consegue até pegar no olho. Ó. Que bagualês.